tá fazendo aí, cabeça? Ei, Jardel! Oi! Oi, Jardel! O que o cabeça tá fazendo aí dentro? Pelo amor de Deus, ô Jardel, não liga. Ele achou que era jet ski. Ele achou que era jet ski? As fotos são pra um jet ski. Os caras são pra dois. Dá uma entrevista aí, cabeça.